tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo. Oi, amigos. Eu tô aqui. Quanto tempo, pessoal. Saudade de vocês. Se Deus quiser, tudo isso vai passar logo. Coronavírus, faculdade, tudo isso vai acabar logo. E a gente vai estar todos os dias juntos, né? Vocês vão ver a gente vai compartilhar mais um pouco da nossa vida, da nossa história com vocês. Hoje é dia 21 de abril. E a gente tá indo pro mercado agora. Já tem mais ou menos 5 ou 6 semanas eu não saio de casa, não ponho os pezinhos pra fora de casa. Essa é a primeira vez que eu tô saindo, gente. É muito difícil ficar preso dentro de casa, vocês sabem, né? Mas a gente precisa fazer isso pro nosso bem, pro bem das outras pessoas, pro bem das pessoas que a gente ama. Aqui na Turquia tá tudo muito restrito, pessoal. Ontem o Serkan foi no mercado e eles não deixaram o Serkan entrar. Apesar dele estar usando um pano, um lenço, eles não deixaram o Serkan entrar, porque eles falaram que tem que ser de máscara. Se não for de máscara, não pode entrar. A gente não pode comprar máscara, é proibido a venda de máscara. Tem gente que vende por 10 liras, 5 liras, mas não é aquelas máscaras, essas máscaras aqui, sabe, pessoal? Vocês sabem como é, né? Mas é proibido a venda de máscara, a gente não encontra máscara para venda nas farmácias. E eles falaram que eles vão doar máscara, né, para as famílias. Eu falei que, por exemplo, eu tô fechando aqui tudo aqui, né? Eu fechei tudo aqui. Eu falei, se meio pano parece máscara, você não vai deixar entrar para o supermercado. Mas eu não tô fazendo, meio pano não parece máscara, por isso não tô deixando. Tem aquelas máscaras que as pessoas fazem de pano, né? Se o Serkan estivesse usando uma assim, em formato de máscara, eles teriam deixado o Serkan entrar. Mas como não era em formato de máscara, era só um pano cobrindo aqui, né? Não deixaram o Serkan entrar. E a gente fez o pedido das máscaras já tem mais de 2 semanas. O governo falou que ia dar máscara, doar máscaras para as pessoas, 5 máscaras por semana. Pelo que eu entendi, por pessoa da família, mas tem gente que fala que não, são 5 máscaras por família. Então não entendi direito, porque eles não falaram muito direito sobre esse assunto. E o Serkan fez o pedido e até agora nada de máscara. O Serkan foi na farmácia ontem tentar procurar máscara, nada de máscara. Eles falaram que o número do Serkan é um número para dar a máscara, para pegar a máscara, ainda nem tá na fila, então não sei quando que essas máscaras vão chegar. Enfim, pessoal, o negócio tá assim aqui. No Brasil também tá bastante complicado, né? Enquanto que aqui a gente não pode sair, não pode entrar no mercado sem máscara, em lugar nenhum sem máscara. No Brasil, o presidente tá chamando as pessoas pra rua, né? Então, pessoal, complicado, muito complicado. Então, pessoal, por que que a gente veio no mercado hoje? Eu vim com o Serkan. Porque dia 23 de abril aqui na Turquia é feriado, é dia das crianças e é o dia do parlamento, né? O dia que o parlamento foi formado. E esse ano é especial por quê? Porque tá completando 100 anos, 100 anos do dia das crianças e 100 anos que o parlamento foi formado aqui na Turquia. Então o parlamento é mais velho do que a República da Turquia, pessoal. A República da Turquia vai completar 100 anos só daqui 2 anos, ou seja, o parlamento foi formado antes da República da Turquia. Sim, 3 anos antes. Mais ou menos 2 anos e alguns meses. Uhum. Quinta-feira agora vai começar o feriado. Então, normalmente as pessoas saem na rua, tem apresentação, tem show, tem várias coisas. Então, o governo fez assim. Todo final de semana é proibido sair. Tem o tal do lockdown, né? Proibido sair todo final de semana. Sábado e domingo. Sábado e domingo, proibido sair. E também o Ramadã, né? Vai começar na sexta-feira. Então vai começar o jejum já, né? Então, pessoal, tá fazendo compra por quê? Porque a gente vai ficar 4 dias sem sair de casa, proibido. Ninguém vai poder sair de casa durante 4 dias. Então, por isso que a gente veio fazer essas compras hoje. Mas como é que tu sentindo? Você sabe, dentro de casa, parece que a gente tá, máquina tá matando comidas. A gente comprando dentro de casa, a gente todo dia tá comendo. Gente, acorda, até dorme. Todo jeito comendo. Gente, assim, isso acontece com vocês também, né? A gente já engordou nessas quarentenas, porque a gente não sai, ó. Dá pra perceber aqui, né? Pelo rosto da pessoa, que já não era tão magrinho, né? Agora tá. A nossa vida é essa. Sério, gente, o Serkan parece que tá grávido de 5 meses. Quase 6. A gente acorda, come. Aí passa um tempinho, come de novo. Aí passa um tempinho, aí tô com fome, come de novo. A gente não tem nada pra fazer em casa. Quer dizer, não tem nada pra fazer assim. Porque a gente trabalha demais. Gente, esse negócio da faculdade tá me matando. Gente, é tanto trabalho. Tanto trabalho, tanto trabalho, tanto trabalho de faculdade. Que a faculdade nunca foi tão difícil como tá sendo difícil agora. Apesar da gente não ir pra aula e não ter aula, eles dão muito trabalho, pessoal. Você que sabe aqui, ó. Muito trabalho. Um trabalho em cima do outro e trabalho difícil. Gente do céu. Eles estão me sufocando. Mas esse é muito perigoso também, você sabe? E certeza, um monte de família
vai ser bebê. Vai ter bebê, porque, né? Porque não tem nada pra fazer em casa, entende? Por isso bebê! Sim, todo dia até de mim a gente tá trabalhando. Porque não tem fazer nada, entende? Depois que crianças dormem, a gente tá fazendo esporte. É, fazendo esporte tem que queimar as calorias, né, pessoal? Tem que queimar as calorias. E viu, cara, ele tá usando pano, ai, mas tá parece máscara, ele deixará. Ah, ela só tem que ter o formato de máscara, gente. Pode ser pano, mas o pano tem que ser em formato de máscara. Se não for em formato de máscara, não protege do coronavírus. Vamos lá, tá aqui nossas máscaras. Ah, sabe como que o Serkan conseguiu essas máscaras aqui? O Serkan ficou puto da vida e foi reclamar no grupo do amigo deles, né? Que eles têm um grupo do trabalho, né? Minha amiga tem supermercado. Antes ele compraram. Eles pacote. Fizeram estoques de máscara. Não, só um, dois pacotes. Mas eles compraram os pacotes. Pacote, porque ele está trabalhando. Ele me deu. Se ele não deu. Como que a gente ia pro mercado? Se não fosse amigo do Serkan, ele deu três máscaras dessa aqui pra gente, três. Se não fosse amigo do Serkan, como que a gente ia no mercado? Não tem máscara. Não vende máscara. O governo não dá máscara, porque até agora não chegou pra gente. A gente ia passar fome nesse estoque. Máscara... Sério, porque em casa... Porque a gente não faz estoque, gente. A gente não faz estoque. A gente... Ah, tá faltando... Compra um quilo de feijão, compra um quilo de arroz. Aí, ah, tá faltando isso. Vai no mercado. Tá faltando aquilo, vai no mercado. A gente não fez estoque. Então, por isso que a gente tá vindo agora pra se preparar e fazer um estoquezinho, né? Porque tá, a gente não sabe quando que vai chegar nossas máscaras ou se vai chegar nossas máscaras. Então, é melhor a gente se prevenir agora enquanto a gente tem essas três mascarazinhas aqui. E outra coisa, gente. Eu ouvi dizer... Porque não tem máscara. Eu ouvi dizer que as pessoas usam essas máscaras aqui. Normalmente, essas máscaras têm que ser usadas até por no máximo 4 horas. 3 ou 4 horas. Sim. E tem gente que usa essas máscaras aqui, gente, por dias. Dias e dias. E tem gente que ainda tem a coragem de ir na casa do vizinho e pedir emprestado. Vizinho, me empresta a tua máscara pra eu ir no mercado. Tem gente fazendo isso também, pessoal. Porque as pessoas ficam sem saber o que fazer, né? Sim. Alguém tá lavando esse. Mas eu falei para meu amigo... Amigo, coloca para micro-ondas. Ah, mata será no micro-ondas? Sim. E acho que vai matar, porque tem vírus, por exemplo. Coloca, abre micro-ondas. Não sei, gente. Eu aconselho vocês a não seguir esse conselho do Serkan, porque a gente não é especialista. A gente não é da área da saúde. Isso é minha ideia. É só uma ideiazinha do Serkan, né? Por favor. Eu acho. Por favor. Depois não venho dizer que a Mayara e o Serkan estão influenciando as pessoas a matar o coronavírus no micro-ondas. Não, a gente não está falando assim. Tá. Não, bebê, esse aí tá usando já máscara, assim. Vamos. Olha agora, isso é mais lindo, né? É, com parece máscara, até médico, ó, gente. Cara de médico que eu sei. Ai, vamos entrar no mercado. Vamos. Bom, pessoal, estamos no mercado. Até que não tem muita gente. Acho que é porque as pessoas vão deixar pra fazer na última hora. Porque aqui não tem muita diferença do Brasil, não. Hoje é terça-feira. Tem hoje de manhã pra fazer compra ainda. Aí na quarta-feira, depois da meia-noite, não vai poder mais sair. Pessoal, agora a gente veio em outro mercado. Porque tem coisa que falta no outro mercado, né? Que a gente precisa e tá faltando lá. E, gente, é muito difícil respirar com essas máscaras aqui, gente. Tô igual o Bolsonaro. Não sei como colocar máscara na cara, gente do céu. Ai, eu sei. Não pode estar tocando assim na máscara, pessoal. Fica a dica aí pra vocês. E é isso, pessoal. Muito difícil respirar com essas máscaras assim. O óculos fica embaçando. Vou pegar aqui algumas coisas. Nossa. Essas coisinhas aqui, compra besteirinha, né, pra gente emagrecer, né, meu bem? Tem negro, compra negro. Esse aqui, ó. Esse aqui é o favorito das crianças. Pessoal, a gente acabou de chegar em casa e essas aqui são as nossas compras. E o Serkan ainda tá indo em outro mercado comprar mais coisas. Tá faltando comprar carne, frango. E uma coisa muito importante pro Serkan também, que é o suquinho de uva dele. Sim. Então, pessoal, ele tá indo agora fazer essas compras, né? Enquanto isso, eu vou ficar organizando. Tem que higienizar primeiro tudo, né? Pra depois guardar. Eu vou aproveitar que as crianças estão na casa da vizinha, pessoal. Pessoal, até agora, esse tanto de compra aqui custou 620 liras. E ainda tá faltando mais, eu acho que mais ou menos a gente vai gastar ainda uns 200, umas 200 liras ainda. Eu acho, né? Porque sempre a gente fala assim, ah, acho que vai custar 150, 200, mas depois custa 250, 300. Enfim, gente. Essas aqui são as coisas que a gente comprou. Mingauzinho pra Luna, produtos de higiene. Que boa, né? Água sanitária, detergente, refrigerante, biscoito aqui pras crianças. Isso aqui, manteiga pra fazer docinho, né? Pra fazer...
pra fazer biscoitinho, manteiga, manteiga, margarina, queijo, tipos de queijo. Aqui é uma carninha, pessoal, que já vem pré-cozida, sabe? E a gente come isso no café da manhã. É bom, muito bom com ovo. A gente comprou três pacotinhos desse. Gente, sabe quanto é que custa uma caixinha dessa aqui de creme de leite? Pasmem, R$ 5,45, pessoal. E a gente comprou aqui peito de frango também, salsicha pro café da manhã. E também o Sergão vai fazer o jejum, né? Então, antes de dormir de noite, né? Pra não ficar o dia todo com fome. Aí vai comer umas coisinhas antes de dormir, tipo salsicha, tipo um café da manhã, sabe? Aí eu comprei aqui essas cebolas assim, halkasan, que fala aqui em turco. A gente comprou peixe também, peixe congelado, porque as crianças gostam muito. A gente comprou quatro pacotes de peixe. Então aqui em casa, toda semana a gente come peixe. Pelo menos uma vez por semana a gente come peixe. Aí o Davi pediu batatinha também, aí mais chocolate, nugget. Aí aqui tem essas pimentas assim vermelhas, que é bom pra comer. Pimenta em conserva. Aí ervilha. Isso aqui é berinjela em conserva, pessoal. Berinjela assada em conserva, muito bom também. Refrigerante, chá, produtos de limpeza, suquinho aqui, uma caixa de suquinho para as crianças, mingauzinho da Luna, óleo, pão. Isso aqui também para comer no café da manhã. E uma coisa muito importante também, pessoal, isso aqui, ó. Vocês devem imaginar o que é isso aqui, né? É para evitar mais criancinhas, pessoal. Isso aqui também, ó, para colocar no banheiro. Então, por enquanto, é isso aqui, pessoal. O Serkan tá indo comprar mais coisas. E eu sou muito grata a Deus por Deus dar essa oportunidade pra gente de poder ir no mercado e comprar o que a gente quiser, né, pessoal? Porque infelizmente tem muitas pessoas no mundo que não tem nada pra comer, nenhum pão pra comer. E isso é muito ruim, de verdade. Espero que a gente possa ajudar essas pessoas também. Não só esperar quando a gente tiver muito pra dar, tipo, ajudar um vizinho que tá perto, que a gente sabe que tá precisando. Então é isso aqui, pessoal. Essas compras, isso aqui foi o que a gente comprou. E isso aqui não é comprar pro mês. Tem coisa aqui que vai durar muito. Por exemplo, óleo aqui, que boa. Essas coisas aqui vão durar bastante. Mas tem coisas que acabam rápido e a gente vai estar sempre ter que comprar outras coisas também. Tipo pão, vai no mercado comprar pão, ó. Ah, acabou isso, vai no mercado, compra. Acabou ovo, vai no mercado, compra. Assim, sabe, pessoal? É isso aqui, pessoal, por enquanto. Agora eu vou organizar tudo isso aqui, desinfetar, guardar e buscar minhas crianças, que eu tô com saudade delas. Pessoal, agora já é 7h05 da noite. Tô preparando aqui uma janta. O Serkan foi no mercado, comprou as coisas que eu falei pra vocês que ele ia comprar, né? E as carninhas também, ó. Ele comprou bastante, assim, de vários tipos. Agora o Serkan tá cuidando das crianças enquanto eu faço a janta, porque aqui o negócio é assim. Enquanto um faz uma coisa, o outro faz outra coisa. Ninguém fica sentado aqui nessa casa. Antes que isso aí, eu falei que mais ou menos eu vou comprar 150, 200 tram, mas quase 300 tram. Que coisas. Hoje a gente gastou quanto? Mais ou menos 1.000 lira. 1.000 lira só de compras, pessoal. Mas é bom que a gente vai ficar um tempo sem fazer uma compra grande assim. Espero. Espero. Pronto, uma hora depois. Chegou a hora da jantinha, né, Luna? Luna já tá atacando a comida. Né, filha? Você gosta de comer frango, né, filha? Hã? Ó, pessoal, essa aqui é a nossa janta de hoje. Ó, só como ficou o frango temperado com verdura. Tem batata, cenoura, cogumelo, tem bastante cebola, alho, pimenta. Olha só, gente, tem um caldinho que tá maravilhoso. Eu fiz aqui também uma saladinha de milho. E é assim, gente, o arroz, ó, que eu falei pra vocês. O bulgur pilavó, arroz de bulgur. Como é que fica? Pronto, pessoal, essa aqui é a nossa jantinha de hoje. Né, Luna? É a nossa jantinha de hoje.